É isso aí pessoal, a Forbes está falando que a Binance vai quebrar igual aconteceu com a FTX. Vamos então entender esses argumentos e o que a Binance respondeu a respeito desse assunto. Meu nome é Marcos, te convido aí a se inscrever no canal Dinheiro Cripto, ativa o sino das notificações e deixa um like nesse vídeo, assim você me ajuda bastante. O segundo link que estará na descrição é referente ao robô de operações que eu utilizo, caso você queira conhecê-lo, ele não cobra licença de uso, é apenas uma porcentagem do seu lucro se você tiver lucro. Tendo dito isso, então vamos comentar aí a respeito do ocorrido, né? De mais essa polêmica que envolve a maior corretora de criptomoedas do mundo. Bom, escândalo da FTX, né? A, a, a Forbes está comparando a Binance com a FTX. Então, FTX, como que foi? O cara lá se entupiu de anfetamina, uh, criou uma empresa que ele pôs no nome da ex-namorada dele, que parece uma, uma menina de 14 anos. Uh, ele criava uma moeda e pegava empréstimo com essa menina, do dinheiro dos clientes dela, e investia na própria FTX. E daí, em vez dele pegar esse dinheiro e utilizar para a implementação da FTX, ele usava esse dinheiro para criar uma outra moeda, usava como garantia para pegar mais empréstimo. Nisso, ele fez um dos maiores investimentos da história no partido Democratas, do governo norte-americano, ele foi um dos grandes responsáveis por financiar a campanha de Biden e tantos outros aí do, do mesmo partido. É, então foi uma fraude gigantesca. E a Forbes está falando que a Binance vai quebrar igual a FTX. Bom, vamos entender exatamente essa história. É, a Binance ela tem então um conjunto de moedas que servem para como uma espécie de garantia para os clientes, tá? Uh, então, aliás, serve como garantia, não, que é o dinheiro dos próprios clientes. Um dos grandes problemas que temos no mercado das criptomoedas é justamente a chamada segregação patrimonial. O que, que é isso? É você dividir o que, que é dinheiro da corretora, o que, que é dinheiro do cliente. A FTX ela pegava dinheiro do cliente, inclusive de, cliente, de clientes da outra empresa, né? a Alameda Research. E saia gastando por aí com festança, com bônus gigantescos para funcionários, com partidos políticos e tudo mais, tá? Então esse daí é o grande problema: a segregação patrimonial. Uh, então, a Binance ela contratou uma empresa de auditoria. Ela fez duas coisas, na verdade. Ela criou o sistema chamado Prova de Reserva, que Serve para justamente mostrar para as pessoas quanto dinheiro ela tem. Quando questionada, de acordo com isso, falando assim: não, realmente a gente está vendo aí quantas criptomoedas você tem, mas a gente não sabe quantas dívidas você tem. Às vezes você pode ter pego esse dinheiro emprestado. Daí, nisso, que a Binance falou: a gente já contratou a empresa XYZ, que está fazendo auditoria de outra corretora também, que é a KuCoin e de mais outra aí que eu não lembro, não lembro o nome. E daí, com isso, a gente vai também mostrar as dívidas que a gente tem E vai ficar tudo a limpo né? Só que daí essa empresa, ela desist... ela, depois de analisar o mercado cripto Ela falou assim, meu, eu, eu não tenho segurança para analisar mais o mercado cripto Estou abandonando Ela abandonou as três corretoras que ela estava fazendo a auditoria E a Binance teve que contratar outra e começar todo o trabalho do zero E ainda está em processo uh, Bom, a Binance está aí, não estou falando que ela é santa, não estou falando que ela é correta não tô falando que ela não, não rola algum tipo de fraude ou problema em torno dela. Mas eu penso que o que ela tinha para fazer em relação a isso, ela tá fazendo. Ela criou prova de reserva, muita gente está metendo pau, mas... Acabou não fazendo coisa melhor. Uh, falaram que tinha que auditar as dívidas e ela, por acaso, já tava. E mostrou a documentação que ela tava realmente fazendo essa prova aí. Né, tava realmente fazendo essa auditoria, conforme as pessoas queriam. Mas... Por que então a Forbes está acusando a Binance de ter problemas em relação a essa questão de segregação patrimonial? De ser uma fraude, de não poder cobrir aí que os clientes estão falando? Bom, uh, eu tenho que contar a relação para vocês que aconteceu da Binance com a Forbes para você entender essa história. Em 10 de fevereiro de 2022, a própria Forbes anunciou que estava iniciando uma parceria com a Binance. E a Binance seria dona de um pedaço aí da Forbes, tá? É isso. É, ela investiu cerca de 200 milhões de dólares, que seria uma espécie de investimento estratégico da Binance. Eu até fiz vídeo sobre isso na, na época que saiu essa informação. Só que daí, em junho de 2022, é, o Bloomberg... Questionou o CZ a respeito dessa parceria aí... Como que estava esse investimento... O CZ deu a resposta... Olha... A gente ainda está... Em avaliação... Se a gente realmente faz esse aporte... Ou não... A gente tem que avaliar... O, o, a empresa Forbes... Para né? a gente entender... A gente está em processo de avaliação... Para entender o quanto isso daí realmente... É... Vale a pena... Ou não... Enfim... Então... Ao meu entender... Ou o sisi ele fez uma proposta Daí depois voltou atrás E o pessoal da Forbes ficou irritado é, Não sei, né? Não sei porque ele voltou atrás Pode ser porque a Forbes realmente Não tava não daria o retorno que ele esperava Ou de fato porque ele quis só aparecer Eu não sei, de verdade mesmo, gente Eu não sei Mas aparentemente Depois daí começou uma rixa com a Forbes. A Forbes o tempo todo ficou batendo aí na Binance, soltando várias farpas, falando várias coisas. Daí recentemente a Binance ela fez uma transferência aí do equivalente a 1,8 bilhões de dólares de uma carteira para outra, é, equivalente a isso. Ela fez uma transferência lá é, entre a carteira de stablecoin dela. Daí a Forbes pegou essa transferência aleatória. Tudo bem, é muito dinheiro, né não é dinheiro de ping, isso daí É uma grana alta. Mas falou isso: ó. tá vendo? Isso prova ou isso mostra que a Binance está com problemas de segregação patrimonial e está passando por sérias dificuldades. Está gastando dinheiro dos clientes, sendo que ela não consegue. Assim, tudo bem, eu, eu acho legal você levantar tais suspeitas. Eu acho que ninguém é imune à crítica, né? Ninguém, ninguém é o cara, ah, você não pode criticar fulano, você não pode criticar. Eu acho que é justamente o contrário. Você tem mesmo que correr atrás disso e cobrar, pô, principalmente a gente que é cliente, né? Eu sou cliente da Binance, né? Eu tenho link lá de referenciado, mas daí é o que é, um e-mail que eu mando para eles lá, eles me fornecem o link, né? Mas isso daí não é, não é nada absurdo. Se você quiser ter um link da Binance de referência, eles têm um link automático que fornece para você. Então, quando alguém negocia lá dentro da Binance, você ganha uma merraquinha da taxa que, que a pessoa paga. Né? E agora que eles estão com a taxa de real, é negociação de eu acho que Bitcoin real, Bitcoin dólar, enfim, zerados, tá ganhando praticamente nada, né? Eu tô ganhando nada mais. Praticamente. Uh, então eu, eu não tenho vínculo direto com a Binance Em relação a isso Não tenho uh, nada que me comprometa Em relação a ela Eu sou livre para falar o que eu quiser O máximo que pode acontecer é o que? Eles tirarem meu link Ou sei lá, pedir para eu re pra retirar um vídeo E eu já meti o pau pra caramba na Binance Quando, foi, quando eu julguei necessário E mesmo eles tendo meu contato direto Nunca pedindo para remover meu vídeo Nem nada Mas eu penso que é interessante questionar a Binance a respeito dessa transferência, mas não há nada que a impeça de transferir dinheiro de uma carteira para outra. E isso diretamente, embora seja uma quantia alta, não significa nada. Sem informações adicionais. Então você só chega aleatoriamente, pegar uma transferência grande da empresa, de uma carteira que era assumidamente dela, e ela transfere de uma carteira para outra, e fala assim. Olha, tá vendo? Ela tá com problema na segregação patrimonial. Isso daí pra mim é um pouco querer forçar a barra. Então a gente vê que aparentemente rola um ressentimento aí. Entendeu qualquer é a pegada da Forbes com a Binance? Uh, além, daí o CZ, ele foi a público responder essa história. Ele foi falar, ele falou assim: Meu, o pessoal não entende o básico a respeito do que é uma corretora de criptomoedas pessoal não tá entendendo o básico. A gente diariamente faz várias transferências e utiliza várias carteiras. Seja por questão de processos internos, seja por questão de uh, solicitação de alguma editoria, né? É... Me, alguns meses passados, a Binance chegou a fazer uma outra transferência, se, se não me engano, foi maior que essa ainda. Daí foram correram lá de novo questionar a Binance. Mas por que você estava transferindo esse dinheiro e tal? O CZ chegou e falou. Gente, a gente contratou a empresa XYZ aqui para fazer auditoria na nossa plataforma. E essa empresa solicitou que fizesse transferências. Ó, e durante os próximos 30 dias, várias outras transferências em relação é, similares a essa vão acontecer. A gente está tá no processo de auditoria aqui. Tá? Então, esse é o momento deles auditarem fundos de cripto. Vai chegar o um momento deles auditarem do, dólar, né? espécie, enfim, dinheiro, é, moeda fiduciária. Mas nesse momento eles estão digitando as criptos Eles estão pedindo aí pra gente fazer transferência para comprovar que a moeda é nossa. Então a gente pega uma carteira, transfere para outra, depois transfere de volta. Enfim. E daí, no meio disso, ainda tá rolando uma investigação com a Paxos. Tá? A Paxos é a emissora da stablecoin da Binance, a BUSD. E a Forbes também falou que isso daí era um forte indício. De que a Binance tinha problemas na sua, de novo na sua segregação patrimonial e alusou isso para traçar paralelo em relação à FTX. Bom, do meu ponto de vista, eu estou no mercado cripto desde 2015, mais ou menos, 2014, 2015, ganhando dinheiro e vivendo do mercado cripto desde 2018. Ganhar dinheiro desde 2017, viver só no mercado cripto desde 2018, mais ou menos. E pelo que eu entendo, pelo que eu vejo, pelo que eu tô sentindo em relação a tudo isso, tudo bem que um sentimento não quer dizer nada, mas se para você a minha opinião tem algum valor, de repente não tem, tudo bem. Você é, fecha esse vídeo aqui, né sei lá, ou, ou faz seu vídeo aí falando a sua opinião, escreve aí nos comentários. Tanto faz. Se você quiser acreditar em mim, se acredita, se você quiser levar o que eu vou falar em consideração, você leva. Mas, do meu ponto de vista, a forma de atuação da FTX foi totalmente diferente da forma de atuação da Binance. Eu não consigo ver essa similaridade toda que o pessoal da Forbes está vendo. Ah, mas em relação ao BUSD emitido pela Binance, o pessoal da Coinbase. Falou que eles estão aí é, com dificuldade, é, não sustentando totalmente o lastro da sua BUSD, né, soltar o stop order e tudo mais. Bom, na verdade eles estão realizando uma investigação, a Binance tem um prazo aí para responder e pode ser sim que isso esteja acontecendo. Isso aconteceu com o pessoal da, da Tether, <coughs> que emite né, o, o, o SDT, e daí o que aconteceu? Eles pagaram multa e periodicamente eles têm que mandar o extrato lá para CVM. E se isso acontecer com a Binance, a Binance vai pagar uma multa gigantesca e vai ter que periodicamente emitir o extrato aí para a CVM. Né? Então eu não consigo enxergar nesse momento algo que fala assim, não, a Binance é é o cavaleiro do apocalipse, né? É o Capeta encarnado tanto quanto a Forbes está falando. Ela tem seus erros? Tem. Tem suas dificuldades? Tem. Eu acredito que a Binance, em determinado momento, vai se mostrar totalmente pró-sistema, né? pró-governo. <coughs> e, diga-se de passagem, ela aos poucos está sim se mostrando. Mas a gente tem que saber separar uma coisa da outra. Essas alegações da Forbes, para mim, são infundadas. Um, a Binance tem seus erros, mas ainda assim. Para mim continua sendo a melhor opção em relação a de criptomoedas e a hora que eu achar que não é mais eu vou falar isso para vocês, tá bom? Então pessoal é isso muito obrigado por ter assistido e até mais.